Aqui quem fala é Charles Santos e o vídeo de hoje vai ser relacionado a MC Kevin. A rapaziada, acabou de acontecer uma notícia muito trágica com o MC Kevin. Que ele acabou sofrendo um acidente, caiu do quinto andar, mano. Algo muito triste, né, rapaziadinha? Infelizmente, mano, ele acabou caindo do quinto andar, o pessoal tava filmando ele, etc. Mano, eu fico muito triste com essa notícia. Geral que me acompanha sabe que eu sou muito fã do MC Kevin, tá ligado? E, mano, ver um bagulho desse acontecendo é muito chateante, né, mano? Ainda mais porque, tipo assim, o cara é um dos ídolos pra gente, né, rapaziadinha? Mas, enfim, tomara que ele se melhore, mano. Desejo positividade, o cara é um atleta, um cara foda. E também ainda mais faz as músicas brabas dele. Então, mano, eu desejo toda a positividade do mundo pra ele. Mas vou colocar a informação aqui pra vocês que saiu lá no canal da Sobre Funk, tá, rapaziadinha? Acabei vendo lá, dá um salve pros caras também. Mas pega a visão aí. Então, rapaziada, desejando toda a positividade do mundo pro artista. Eu entendo que ele é um artista muito foda e, tipo, ver isso acontecendo foi muito foda, mano. Pra mim, pelo menos, né, rapaziadinha? Eu queria saber o que vocês acham em relação a isso, mano. Desejo toda a positividade pro artista. Realmente é um caso muito triste ver o cara, tipo assim, sofrendo um acidente pesado, mano, caindo do quinto andar, tá ligado? A gente não sabe exatamente o que aconteceu de fato, né? Que se ele não foi um acidente, enfim. Mas enfim, eu queria saber o que vocês acham em relação a isso, valeu, rapaziadinha? E agora, pra finalizar, vou colocar aqui o L7 no Podpah, tá ligado? Que eu achei muito da hora o Podpah dele, mano. Depois de uma notícia muito triste, a gente tem que botar um negócio melhor pra vocês aqui, tá, rapaziadinha? Mas enfim, pega a visão. Aniversário de 13 anos, meu pai queria me levar pra viajar. Eu falei, pô, pai, vamos levar minha mãe. Eu falei, pô, mas tua mãe não deve aceitar, então, não sei o quê. Eu falei, ah, vou falar com ela, pô, minha mãe foi. Aí começaram a se falar de novo, tal. Aí eu lembro até hoje que um dia eu tava em casa, em realengo com a minha mãe. Aí era dia dos namorados, mano, né? Minha mãe se arrumando. Eu falei, tá indo pra onde, mano? Dia 12 de junho. Ah, vou encontrar teu pai. Aí eu, caraca, irado, mano. Por dentro, falei, caraca, irado. Você que reatou seus e pais. E eu sempre tinha a maior vontade de ter irmão, mano. Sempre falava, pô, queria ter um irmão, mano. Porque eu era filho único. Queria ter um irmão. Aí, mano, meus pais voltaram. Se casaram de novo. Meu pai, na época, tava morando em Laranjeiras. Aí eu fui morar em Laranjeiras, eu, meu pai e minha mãe. Aí minha mãe engravidou do meu irmão, Lucas. Aí teve meu irmão Lucas, passou um ano e um mês, nasceu minha irmã Maria. Caralho. Tipo, meu irmão era pra vir. A minha irmã foi, tipo, do nada assim, foi no hospital, pum, tá grávida, morre, minha mãe desesperada, chorando. Ai, que isso, vou ter outro filho, acabei de ter filho, como assim, pá? Hoje em dia tenho meu irmão, minha irmã. E, mano, era uma parada na época, porque, tipo assim, pra quem me conhecia em Laranjeiras, eu era favelado porque eu tinha vindo de Realengo. Pra quem eu era de Realengo, me vim pra Laranjeira, pô, virou playboy, foi pra Laranjeira. Laranjeira é um lugar de... É um lugar da hora, tranquilo. Tipo, é um lugar nobre, no Rio, assim. Da hora, mano. É. Hoje eu moro num lugar, tipo, bem caro, um dos lugares mais caros do mundo, assim, se eu não me engano. Que é Ipanema. Moro com meus pais ainda. Tô vendo um lugar pra mim já. Meus pais não aceitam muito isso. Fala, pô, não, fica aí com a gente. Ah, não vai com não. Certeza, falo, pô, mas... a mãe não quer que o filho pô, saia. Vou fazer 28 anos, pai. Você é louco. Saí de casa, minha mãe chorou. É? Que nem criança. Pô, minha mãe chora comigo em casa. Você demora pra voltar, ela já tá chorando. Ô, Leninho, volta. Mas os seus pais, quando você falou, pai, mãe, você é rapper, o que que eles falaram? O que que tu acha que eles falaram? Para de ser maluco. Se ligou, tipo assim, não foi o rap, mano, já era skatista, já então, era mais maluco ainda. Você já tava mostrando que você era maluco pra eles, né, mano? Tirar o casaco, dá um calorzinho de leve, né? Tira aí, cara. Aí, mano... Você consegue tirar? Porque, caralho, era zíper... Conseguiu, pô, tem que conseguir tirar, pô. Aí, mano... Onde é que eu tava? Ah, tá.
tava morando em Laranjeiras, tal, com minha família, e pai, depois a gente se mudou pra Ipanema. Nessa época eu era mais novo, né? Eu tinha 17 anos, por aí, 16 anos. E aí meu pai me botava pra fazer os corres, tipo assim, de office boy. Pô, vai no centro pagar não sei o quê. Ele trabalhava com imóvel, ah, vai pagar ITB na prefeitura pra mim. Eu ia, vai na casa de não sei quem pegar um documento, vai entregar um documento, não sei o quê, tal, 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 tal. E aí quando eu fiz 18 anos eu tirei o Cresce. Se ligou? O que, que é o Cresce? Cresce é o que você precisa pra trabalhar como corretor de imóveis. Ah, não manjo. É, ou seja, eu tenho o Cresce e eu posso exercer a função de corretor de imóveis. Caraca, que da hora. Aí trabalhei uma época com meu pai como corretor de imóveis. Só que meu pai viu que eu não tava feliz assim, se ligou? E na época meu corre era muito do skate, mano. Eu andava de skate até altas horas. Eu trabalhava de 9 às 6 horas da tarde, tipo, era até às 7. Só que eu saía às 6 pra buscar meus irmãos na escola, levava meus irmãos pra casa, pegava na faculdade 8 horas, saía às 11. 11 eu pegava o skate e andava, chegava em casa às 3 horas da manhã. Caralho, mano. Nossa, mano. Moleque era um sempre. Atleta. Caralho, sempre. Mano. Chegava em casa às 3, 4 horas da manhã, 9 horas eu tinha que estar de terno e gravata na imobiliária. E fazendo isso durante muito tempo. Meu pai, um dia, um sábado, eu acordei atrasado, mano. Já acordei botando terno, correndo. Ele falou, ué, filho, chega aí. Sentou comigo assim, ele falou, mano, tô vendo que tu não tá feliz no que tu tá fazendo. Teu sonho é outra parada. Então, pega pra correr atrás do que tu tá pensando agora, um tempo. E se não der certo, tu vai ter que voltar a trabalhar. Porque, mano, tu não é mais nenhuma criança. Aí comecei a andar de skate sem saber o que fazer, né? Tipo assim, cara, o que eu tenho que fazer pra ganhar dinheiro? Pá. Comecei a ganhar uns patrocínios de leve, mas nunca grana. Aí, pum, fazendo, pô, a relação lá em casa não tava tão da hora. Se ligou, não tava mesmo. Hoje em dia, mano, é maior paz, mas não tava maneiro. Porque, por exemplo, meu pai é um cara que... A família do meu pai, mano, meu avô, pai do meu pai, eu nunca conheci. O meu pai nunca comeu fora de casa, se ligou. A família do meu pai nunca levou ele pra jantar, pra almoçar fora de casa. Nunca teve esse momento. É, então ele como, pô, batalhador, sofredor, e teve uma oportunidade de fazer o Cresce, que foi o que eu tirei, que alguém deu a oportunidade pra ele, mano, vou pagar pra você, tu vai lá e faz. Trabalhou, venceu na vida, conquistou a parada dele. Tá podendo me pagar um estudo, me botar pra trabalhar, se ligou? E aí eu abri mão disso tudo pra andar de skate, pai. Então pra ele, imagina, pô, mano, eu não tive nada que tu tem. Agora que tu tá podendo ter, tu quer andar de skate, irmão. Tu não sabe quando que isso vai te dar um retorno e se vai te dar um retorno. Mas dentro de mim eu ficava, mano, vai ter que dar certo, pai. Vai ter que dar certo. E trabalhando. Aí conquistei algumas paradas com o skate da hora. Aí, soltei a primeira. Então, rapaziada, se vocês viram o vídeo e gostaram, deixa aquele like, não esquece de se inscrever no canal, ativar as notificações e compartilhar pra todo mundo, valeu? Muito obrigado pela audiência, tamo junto.